Bomba! Essa é bomba mesmo. Bomba! A atriz Cláudia... Essa eu tô até babando já, ó, de vontade de falar. A atriz Cláudia Raia se envolveu numa polêmica, mas daquelas... Uai! Vergonhosas, vamos falar assim. O que foi, gente? Ai, gente, essa me doeu profundamente. Eu também, achei tão estranho. Achei desnecessário pra ser... Pra ser aqui que delicada. Que foi, gente? Mas é o que? Os enjoa, os negócios? Não. A Cláudia Raia, ela deu um esculacho. Pode falar essa palavra? Pode, né? Pode, já falou. Esculacho. Num jornalista. Foi extremamente deselegante, extremamente... Mal educada. Exatamente. Desrespeitosa. Sabe por quê, Judite? Por quê? Porque o jornalista não sabia o nome do filho dela. Você tá zoando com a minha cara. Você tá brincando. Eu teria tomado uma dessa também, se fosse o meu caso. Que eu também não tenho obrigação de ficar guardando isso tudo, eu não, que, gente. É Enzo? Não, não. É Luca. Porque Luca é o novo Enzo. Ela falou. Entendi. Ela falou. Não é Enzo. Eu até saberia, mas assim, isso não é obrigação. Mas não, gente, não precisa disso tudo também, né? Qual que é a relevância, imagina só, para um jornalista, não tem parentesco com a Cláudia Raia, não tinha uma agenda com ela direta, porque é diferente. Ele ia falar alguma coisa da gestação? Não, eles se encontraram, vamos contextualizar. Eles se encontraram. Era um evento, né? De joia, de uma joalheria. Uhum. E a Cláudia foi fazer uma presença VIP. Foi participar. E essas lançamento. Presença VIP, tá tudo dando errado, tá, né? E tá esse mesmo. Jornalista não sabia que ela estaria lá. Entendi. Não era uma agenda, diferente de eu ligo pra Cláudia Raia e falo, Cláudia Raia, vamos fazer uma entrevista? É. E aí eu, como jornalista, o que eu vou fazer? Vou estudar a vida dela. Pesquisa. Pra gente poder conversar, uhum. Não é? Uhum. Eu faço meu dever de casa. Diferente de encontrar aleatoriamente no evento, vou conversar e tem coisa que eu não sei, eu pergunto, gente, perguntar. É lógico. Não, e tem outra é coisa a base também. Do jornalismo, não é todo jornalista que tá antenado na parte de fofoca, vamos falar assim, de celebridade e tudo mais. Talvez o cara nem soubesse que ela tava grávida. Esse aí deu pra ver de longe, assim, sim, né? Mas antes de ver, antes dela chegar no evento, talvez ele nem soubesse. Mas de onde saiu essa história do nome? De aí, escuta, aí a gente tem até um vídeo do momento. Ele chega pra ela pra conversar. Oi, Cláudia. E quase quebrando o gelo. Ah, já tem o nome. Uhum. Ah. E aí, na hora que pergunta se já tem o nome, aí ela já aí vem... Aí o raio já vem no olho aqui. É, exatamente, porque assim... Como assim? Quem é você que não sabe? Todo mundo sabe o nome. O mundo inteiro eu sabe o nome do meu filho. Não, não é isso, não. Ah, é Ravi. Não. Eu só guardei por causa do filme. Chama Luca. Luca. É verdade. Ótimo filme. Fica a dica. Mas também, né? Ô, jeito de quebrar o gelo, gente. Não, quer ser que você te simpático. Já tem o nome. Gente. Vamos ver o vídeo primeiro e a gente segue? Bora. Vamos. Gente, ela tá enjoando, coitada. Deve ser isso. Desculpa! Você tá péssima. Ana Maria Braga, menina, Luca. Só você que não sabe, né? Desculpa, querida. É jornalista, né, amor? Tem que saber. Tenho que saber, mas então, eu não sabia que você tava aqui hoje, meu amor. Desculpa, mas nada, não. Não, não tô nem. É só porque o mundo sabe. Então, o mundo sabe, que é, bom, é, né? É, o Luca não conhece. Você não ouviu falar disso? Não, eu ouvi, mas... Mas você não captou, ó. Ela... Você viu o ar de deboche? Achei tão soberbo. Ai, tipo, o mundo inteiro você já entendeu. Sabe. Ah, porque sabe, o mundo não, gira aqui, ó, no meu umbigo. É quase como chamar ele de B-U-R-R-O. É, exato. Nossa, não, sabe, mas, não, você não mas entendeu, né, querido? Você não entendeu, é né? É subtexto. Não, mas ele se defendeu bem. Eu acho que ela tava num péssimo dia de é gestão. Hormônio. Sabe aquele dia horroroso? Hormônio. Você tá num dia horroroso? É. Sei. Certeza. Bem. Dá pra ver pela cara dela, pelo comportamento, que ela não tá bem. Era tão mais fácil se ela tivesse respondido, Luca. É Luca. Já tem Luca. É, não, mas é porque ela precisava estourar em alguém. Não dá pra estourar no marido ali, não, que não tava não. Precisava foi... ser. Não. Não tô defendendo, okay. Não, tá? E essa coisa de ser jornalista, você tem que saber. É. Aí depois é o jornalista que parece arrogante, né? Como se fosse alguém que sabe de tudo. E jornalista não sabe de tudo. Exatamente. Eu não pode responder, né? Porque se você tivesse aparecido com um corte, uma facada, alguma coisa, eu saberia. Porque mas essas ó, coisas ó, não... ó, né? Ó. Que isso? Tá sentindo cheiro? Tá... De processo. Pra será? Gente ou pra lá? Pra... Eu não sei, não. É que essas navalhadas dos artistas tá gerando muito processo contra eles.
A gente teve o Caio do o caso do Caio Castro, é que o funcionário se sentiu humilhado. Que maltratou o cara também no desses eventos assim. Porque ele apareceu na frente da também. Marca. Ah lá, e a Cláudia Raia tá na frente da marca lá, ó. Bom pra nós, que não podia aparecer a marca aqui mesmo. Mas ela... Não, nem precisa, né? Ela foi muito soberba, gente. Foi muita falta de educação. É, que seja um ela péssimo não dia. Bem, não, gente. Ela não é, não. Pode ser um péssimo dia. Ó, eu vou em nome mas, dela, ó, olha aqui, Judite. Pro jornalista. Exatamente. Se for um péssimo, se isso se trata de um péssimo dia, ela pode se desculpar. Num bom dia vem um pedido de desculpa. Ah, é bom. E aí não a gente vai fazer questão de mostrar aqui. Exatamente. Porque olha, me desculpa, essa, eu não tava no essa bom Cláudia dia. Raia não combina, foi não. E a gente querer. Tá aqui tomando as dores do jornalista, mas ele mesmo não se pronunciou. Ele não fez um escândalo contra ela, porque... Acabou que o vídeo viralizou e todo mundo ficou esbabacado de ver a forma grosseira como ela tratou ele. Não, desculpa, eu não sabia. Ah, o mundo sabe. Ah, tá, o mundo inteiro sabe. Ele já respondeu, ele me respondeu de um jeito que já debochou também. Ah, o mundo sabe. Desculpa, eu não sabia. Mas enfim, mas ficou o mundo não gira em torno dela, do né? Do umbigo. Não. Enfim, mas cabe um pedido de desculpa, pelo menos. E Luca é um nome lindo, eu não sei se é o novo Enzo, se é o Enzo do passado, se é o Enzo do futuro, mas Luca é um nome lindo e que todo esse excesso de hormônios aí resulte num parto muito feliz e numa Luca nova vida chegando bonitinho. Com muito amor, carinho e respeito. É verdade. Bonito, Vasti. Nossa, parabéns. Muito bem.